O Banco Central postergou a discussão sobre o Open Banking no Brasil. A consulta pública está prevista para o segundo semestre. Quais são as consequências desse adiamento no momento que se fala tanto em aumentar a competição no mercado financeiro? Não, com certeza atrasar sempre é ruim, né? Qualquer tipo de processo de regulamentação, quanto antes, sempre melhor, e obviamente muito mais para o Open Banking, que promove justamente a competição, né, para abrir informações para fintechs, enfim, e abrir o mercado em geral. Por outro lado, é um tema novo, né, a nível global, que a gente vê que vários países ainda estão fazendo esse processo de definição. A Inglaterra, acho que ela está bem à frente, né, ela usou um pouco o processo de homologação do PSD2, que é uma normativa que eles usam lá para os meios de pagamento, e já fizeram com que se abra algumas informações, criando as APIs, né, nesse processo. Talvez o lado bom do Brasil é que o Banco Central parece que está meio que olhando como referência o que aconteceu na Europa, principalmente na Inglaterra, né? Eles começaram com quatro ou cinco informações obrigatórias que vão ter que ser abertas para o mercado, né, que os bancos vão ser obrigados a disponibilizar, que são tanto de produtos, serviços, dados cadastrais e até meios de pagamento através dessa primeira fase, né, de que está sendo feita a consulta pública. E eu acho que tem muito a seguido da experiência internacional. Então, acho que esse é o lado bom. É um tema novo, com certeza, quanto antes melhor. Por outro lado, a gente pode aproveitar um pouco mais a experiência internacional do que está acontecendo fora daqui do Brasil. O Open Banking, chegando em 2020, junto com a Lei Geral de Dados Pessoais, é muita mudança que está vindo por aqui? Não, com certeza. Por outro lado, acho que a própria premissa, né, de Open Banking, não só no Brasil como fora, é usar justamente essas novas normativas de proteção de informação de dados pessoais, tanto o GDPR na Europa como agora o LGPD no Brasil. Então, eles são muito atrelados. Eu acho que o Open Banking sem LGPD não existe, quer dizer, ele não funciona, até porque na hora que a gente abrir muito a informação, que são dados super delicados, né, tanto dos clientes como até de produtos dos bancos, você vai ter que ter uma premissa de que você vai estar utilizando essa informação ou disponibilizando essa informação de forma segura. Então, eu acho que é muita mudança junto, mas acho que um não funciona sem outro, principalmente o Open Banking sem segurança. Se você pudesse traduzir o Open Banking, como que você traduziria? Eu diria que o Open Banking é uma forma de você, teoricamente, desvincular a informação do cliente de um banco e deixá-la ela de propriedade de volta do cliente, e não da instituição financeira. Então, na hora que você abrir essa informação, você dá para o seu cliente e para o mercado, né, que possa criar novas aplicações, novos usos, né, dessa informação, você vai não só promover a competição, como a gente já falou, mas também a inovação. Você vai ver novas fintechs, novas aplicações que vão ser utilizando esse tipo de informação dos bancos, vão ser muito úteis e para os usuários finais. No final, acho que os clientes vão ter muito benefício em cima disso. Nesse mundo cada vez mais as a service, né, onde tudo é por serviço, como que os fornecedores se encaixam dentro dessa realidade que está vindo com o Open Banking? Não, com certeza. Acho que cada vez mais, né, essa tendência de você vender como serviço, por uso, é uma tendência, quer dizer, é uma realidade. E se você olhar já algumas implementações de usuários ou de pequenas fintechs que utilizam as informações de APIs, não só especificamente em Open Banking, mas também para outros tipos de aplicações de funcionalidades digitais. Hoje você tem centrais telefônicas que são completamente digitais, né, virtuais. Você começa a ter esse serviço já naturalmente sendo pago por transação, por utilização. Então, acho que o Open Banking vai ser o mesmo processo. E os fornecedores, como a própria Unisys, a gente está preparado para isso. Quer dizer, a gente entende que a forma de você utilizar essa informação e você disponibilizar essa informação, ela vai ter que usar como meio de cobrança um modelo de OPEX, não mais de CAPEX.